ZYA 250. TV em Tempo. Canal 10. Emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Caso Marceline. Polícia investiga nova versão. Suposto amante teria dívida de R$40 mil com a socialite. Mudança na cúpula da segurança. Governo nomeia o novo secretário de segurança e o delegado-geral para a Polícia Civil. Professores fazem manifestação por aumento de salário. Lei seca. Fiscalização flagra 24 motoristas embriagados no fim de semana. E acidente na Avenida Grande Circular deixa 4 pessoas feridas. A marca da frenagem no asfalto passa dos 20 metros, o que indica que o motorista do micro-ônibus pode ter ignorado a sinalização de retorno. Você vai ver também que o contato com a natureza pode ser um bom passeio para essas férias. O Jornal em Tempo da segunda-feira já está no ar. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. Novidades no caso Marceline. O suposto amante da socialite teria uma dívida de R$40 mil com ela. No dia da cobrança, Denise Almeida, estudante de Direito, teria sido baleada por engano. É o que diz a defesa de Marceline. O caso segue em segredo de justiça. Marceline dos Santos Schumann continua presa e ainda não prestou depoimento. Mas nesta segunda-feira, a história ganhou novos elementos. De acordo com a defesa de Marceline, era ela quem financiava os empréstimos feitos pelo suposto amante que trabalhava como agiota. Ele chegou a repassar à socialite um cheque no valor de R$40 mil, mas nunca foi compensado. O advogado de Charles McDonald's, um dos presos envolvidos na tentativa de homicídio, confirma. Segundo ele, Marceline teria contratado Charles para cobrar o valor do cheque de Marcos Souto. Ainda segundo o advogado, Salsicha, que aparece fazendo os disparos, acompanhava McDonald's e teria atirado por engano. A Denise, ele não tinha conhecimento que ela estaria lá. O conhecimento que ele sabia dela é que ela frequentava e que o seu Marcos frequentava lá. A academia cheque, só isso. Mas ele foi lá exclusivamente para fazer a cobrança, onde ele teria mais acesso ao seu Marcos, a cobrança do cheque. Em depoimento à polícia, Marcos Souto, o pivô do caso, confirmou que mantinha envolvimento amoroso com Denise e Marceline. Mas o advogado da empresária explica que a relação entre os dois é irrelevante no processo. Ela era mesmo amante do Marcos? Isso é uma questão de família, não é criminal. Você ser amante de alguém não tem no Código Penal tipificado, é crime. Então, para mim é irrelevante. A delegacia especializada em homicídios e sequestros espera a determinação da justiça para ouvir Marceline. O inquérito está praticamente concluído. O que falta é a Marceline ser oitivada, né? E, posteriormente, assim que ela for ouvida, nós vamos encerrar o inquérito policial. E o Detran flagrou 24 motoristas embriagados na capital durante a operação Lei Seca realizada nesse fim de semana. 72 multas foram aplicadas e 40 veículos apreendidos. Vieira Alves, Eldorado, Ponta Negra, Avenida do Turismo, Cidade Nova e Avenida Torquato Tapajós são os locais onde a maioria das infrações foi registrada. 35 motocicletas e 3 carros que participavam de rachas na Avenida do Turismo também foram apreendidos. E nesse domingo, quase 1000 candidatos fizeram as provas da segunda fase do exame da OAB. Nesta segunda fase, quase 1000 alunos fizeram a prova. Leon foi um deles. Nem mesmo a chuva foi problema. Aqui, baixo de sol e chuva, a gente tem que ver. E tem gente que esbanja a força de vontade. Para seu Divan, que formou em Direito há 4 anos, nenhuma deficiência aos 50 anos lhe tirou o ânimo. Aí eu adoeci, peguei uma deficiência. Eu tenho só 30% de visão, então agora eu estou começando a recuperar. Eu estou voltando para ver se consigo resgatar o tempo que eu perdi. O exame de ordem é obrigatório para exercer a profissão de advogado. Por isso, Marlon estava desesperado. Ele tinha esquecido a identidade em casa. Quando o portão fechou às 11 horas da manhã, ele ficou pelo lado de dentro à espera do documento, que chegou a bordo de um mototáxi. Depois, só deu tempo de correr rumo à sala de aula.
Passou a manhã toda se arrumando e da vez sem o documento. Mas a adrenalina estava tão alta dele, não dormiu essa noite, tá entendendo? Estudando e tal. Mas graças a Deus aconteceu o melhor, que foi ele conseguir fazer a prova, né? Dos esquecidos para atrasados, este candidato veio de Presidente Figueiredo, mas chegou 5 minutos depois do fechamento dos portões e a OAB ficou para a próxima oportunidade. O resultado preliminar da segunda fase deve ser divulgado no dia 3 de fevereiro, já o final no dia 24, também de fevereiro. Daqui a pouco, o governo nomeia os novos secretários de Segurança e Delegado-Geral de Polícia Civil. E ainda, polícia afasta PMs por agredir jovem que pode ficar tetraplégico. É já já.